Olá, gente! Oi. Hoje é o vlog da Belinha. Ela vai fazer o almoço e eu vou gravar. E a rotina? É. Gente, Ah, eu Paulo, vai. vou fazer arroz e linguiça. Vou fazer linguiça A linguiça tá cozinhando. Vai falando, vai. cozinhando. Aí eu vou, depois, quando a linguiça cozinhar, eu vou cortar ela e vou botar na farofa. Agora eu vou temperar o arroz. Eu já botei óleo, um pouquinho de óleo. E lavei o arroz, eu vou botar esse tempero aqui que a gente nunca usou. Eu vou botar bem pouquinho, mas eu não sei se ele é azedo. É óleo de tempero de alho. Acho que já tá bom, né? Vai, põe. Tá bem aqui. Vou mexer. E o fogo ainda não tá ligado, tá? Tá bom, Bel. Eu não gosto muito desse cheiro. É de alho, né? É. Agora eu vou botar água. Pega aqui água. Então, gente, eu já tô aqui cortando a linguiça. Já tá toda cozidinha. Tô só separando agora. Que tá cheia d'água, né? São várias palatéias do Luigi. Vem aqui. Luigi está aqui, me olhando do meu lado, e vai estar aqui. E eu vou começar a cortar agora. Deixa eu botar a câmera mais pra trás. Pronto. Poxa. Senta, Luigi. Eu não pode comer. Vai, come só esse daqui. Já tá cozido, tá, gente? Agora eu vou cortar. Corta. Depois que eu cortar aqui, eu vou botar no óleo, corta, assar e botar na farofa. Da farofa. Eu tô tirando esse negocinho aqui de couro. Fica assim. Eu não gosto. Ninguém aqui em casa gosta desse negócio. Esse negócio, couro, sei lá o nome disso. Vou cortar em rodelas. Daí bota dentro da panela sem mexer na câmera. Daí. Então, já tá mexendo. É possível não mexer. Gostou? Fala oi. Ei. Fala oi aqui. Aí. Fica conversando com as amigas. Fala oi, meu nome é Luigi. Vai, fala. Luigi, para de comer. Só essa. É. E, gente, que vocês quiserem que eu faça mais alguma receita de algum tipo de comida que vocês... Ah, filho! Não. Ai, meu Deus! Tem uma linguiça? Não, já comeu. O Luiz tá querendo comer a linguiça aqui. Depois eu continuo pegando. Depois eu continuo falando com vocês que o Luiz tá aqui comendo linguiça. Então, continuando falando. Você já começa a linguiça?
que vocês quiserem. Não, não ele comer, não. Não, pode deixar ele comer. Não, Bela. Se vocês quiserem que eu faça algum tipo de receita, sorvete, macarronada, alguma receita que você gosta muito e nunca fez na vida, nunca testou, escreve aí nos comentários. Já que o Luiz tá aqui, já tá bagunçando aqui, eu vou desligar a câmera aqui. Quando tiver tudo prontinho ou eu tiver assando a linguiça, eu já volto. Bom dia, olha só onde nós já estamos, em casa. Chegamos ontem, era 1 hora da manhã. É, eu estou aqui fora já, para lavar roupa. Peraí. Tem muita roupa para lavar, muita mesmo, muita mesmo. E a gente vai lavar agora. A gente não, né? Eu vou lavar agora. E depois vou começar o almoço. Já é quarta-feira, eu tô fazendo o almoço. Eu venho já já finalizar o vlog. Cortei o frango, cortei assim uns pedacinhos. Vou colocar esses dois temperinhos, que o meu quinó... Não, o meu colorau acabou. E vai dar certo. Vou botar isso aqui pra dar um gosto e a cor, né? Eu vou colocar na panela, já tem o arroz no fogo. Já já eu venho pra gente conversar e eu finalizar o vlog. E dizer por que que eu ainda não finalizei esse vlog, sendo que nós chegamos na... Terça-feira cedinho e hoje já é quarta. Ontem nem teve vlog, nem teve vídeo no canal, mas eu vi um já já. Peraí. Voltei. Voltei para finalizar o vlog para dizer para vocês que tá tudo normal por aqui. Eu fui tentar fazer o delineado no meu olho e eu me transformei num gato, não pantera. Eu não podia deixar de compartilhar com você. O Luiz tá com medo de mim. Eu vou limpar meu rosto já já eu volto. Vai. Luiz! Vai, faz de mim. Faz de mim, vai. Faz meu nariz, vai. Faz meu nariz. Vai, faz de mim. É corretivo. Voltei, já lavei o rosto. Tirei o delineador. Eu vim aqui rapidinho mesmo, só pra finalizar o vlog. Nós ainda estamos no mesmo impasse, né? Esperando. E como esperar é ruim, né? É um desafio demais. Você não sabe o que vai acontecer e tem que esperar. Nós estamos aqui. As coisas são mais difíceis de fazer, né? Sem o carro, sem ter um carro. Temos que comprar sacos para guardar as roupas para começar a arrumar a mudança. Mas nós ainda não fizemos isso porque não pegamos ainda a chave do nosso apartamento. Estamos esperando e
É isso. Mas tá tudo bem, graças a Deus. Ainda tô me sentindo cansada, mas vou me recuperar por completo. Estamos em casa. E a gente se vê por aqui nos próximos vlogs. Continue orando por nós. Nós continuamos orando por você. E a gente se vê por aqui, tá bom? Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Vai, dá tchau e beijo. Tchau e beijo. A Belém já limpou o rosto também. Tchau, tem que secar. Tchau, Tchau, Luigi. gente. Até. Tchau. Beijo, beijo, beijo. Beijo. Cuida.